Como criar controle de vendas no Excel passo a passo, aula 42. Então vamos dar continuidade ao nosso projeto controle de vendas no Excel. Então vamos chamar aqui o nosso formulário e vamos dar continuidade ao nosso projeto. Então observe algo bem interessante, ó. O usuário desse sistema, normalmente ele nos passa uma imagem que a gente deve utilizar como uma imagem do seu logo da sua empresa. Então vamos imaginar a seguinte situação. Eu posso tanto pegar essa imagem e eu mesmo colocar aqui no fundo do meu programa, como eu posso pegar essa imagem e puxar de um determinado local da minha planilha. Não seria muito mais interessante que eu fizesse dessa segunda forma? Ao invés de eu colocar a imagem padrão no sistema, eu posso deixar essa imagem a cargo da pessoa que vai utilizar o sistema, dela estar mutando a imagem que ela quer do layout do sistema. Ou seja, essa é a minha tela principal, então aqui seria interessante que aparecesse o logo da empresa. Então, tanto eu posso eu mesmo inserir essa imagem aqui via programação, como eu posso também fazer via programação que essa imagem seja puxada de um determinado local. Então, observe, ó. Eu tenho uma pasta onde está salvo aqui o meu arquivo e aqui eu tenho a imagem, ó. E observe que ela está no formato JPG. E o que, que eu vou fazer aqui, ó? Bom, esse é o nosso formulário, eu vou descarregar o mesmo, desenvolvedor, Visual Basic, e vou clicar aqui em exibir o meu Project Explorer. Lembrando que eu posso estar pressionando o nosso atalho Ctrl mais R, ó. Exibir Project Explorer, eu posso estar pressionando também o atalho Ctrl mais R, que é o que eu vou estar fazendo, ó. Ctrl mais R. Bom, vou dar um duplo clique no meu FRM principal. Deixa eu voltar aqui na nossa janela do Visual Basic Editor, está aqui o meu formulário. E não confunda, aqui é o controle multipage. Sobre esse controle multipage eu tenho o meu formulário. Então eu vou clicar sobre ele, nessa área aqui que não está o controle multipage. Clique em propriedades e aqui eu vou vir nas propriedades do meu formulário. Bom, e dentro desse formulário eu tenho aquela propriedade chamada picture. E observe que a picture no meu formulário, nesse momento, ela está o quê? Ela está como nenhum, ou seja, eu não atribuí picture alguma ao mesmo. Então vamos lá, vamos imaginar a seguinte situação, ó. Aquela imagem lá que está salva dentro da minha pasta, nessa primeira situação, independente de onde ela esteja salva, eu consigo adicionar esse formulário. Então vamos lá tentar puxar aquela imagem para dentro mesmo. Se eu vier aqui na propriedade picture, que está como nenhum, vou clicar nessa caixinha. Vou clicar. Observe, ó, veio aqui para a minha máquina, eu vou localizar a minha pasta, no meu caso, que está dentro da minha pasta programador Excel VBA, e dentro da minha pasta programador Excel VBA vai estar na minha pasta arquivos mais solicitados do canal. E dentro da pasta arquivo mais solicitados do canal, eu vou aqui na pasta setembro. Lembrando que você que é apoiador desse trabalho tem acesso a todos esses arquivos que eu estou mostrando, ó. Então se eu descer aqui, essa é a aula de número 27, então está aqui a nossa pasta, ó. Vou dar um duplo clique na mesma e observe que apareceu como nenhum. Se eu voltar lá naquela nossa pasta, observe que eu tenho uma imagem dentro da mesma, ó. Logo empresa, e o formato dela, ó, a extensão é JPEG. Ou seja, se eu vir aqui novamente por onde eu estou alterando, observe que não aparece. Por que que não aparece? Ó, se eu clicar aqui em todas as figuras, vou selecionar aqui a opção todos os arquivos. Se eu selecionar todos os arquivos, apareceu tanto o meu arquivo, como apareceu a minha imagem. Se eu selecionar aqui logo da empresa e clicar em abrir, observe que está aqui a minha imagem ao fundo, ó. Bom, se eu executar agora o nosso formulário, vou executar. E vamos ver o que acontece, ó. Executei, está aqui o meu formulário. Então, o que que acontece? Eu coloquei a imagem apenas no fundo do formulário e não sobre a primeira página do meu controle multipage. Então, o que que eu vou fazer aqui de novo, ó? Eu vou descarregar o nosso formulário. Descarreguei. Desenvolvedor. Visual Basic. Vou vir aqui, fechar o meu project, agendar as propriedades, duplo clique no meu FRM principal. E o que que eu estou fazendo? Eu posso tanto fazer o mesmo procedimento, como eu posso simplesmente simplificar. E é o que eu vou estar fazendo. Vou clicar sobre o meu formulário, cliquei com o botão direito, clique em propriedades. E aqui na minha propriedade picture, observe que agora traz lá um formato bitmap. A imagem que eu acabei inserindo, ela estava no formato JPEG. Eu aconselho a você que sempre formate as suas imagens para o formato bitmap. Então vamos fazer primeiro o processo, ó. Bom, o que que eu iria fazer aqui, ó? Basicamente, ó, eu vou copiar isso daqui, vou dar um Ctrl C e vou vir agora no meu controle multipage, ó. Vou clicar nessa primeira página, ó, na página início, ó. Vou clicar nela. Na minha página início tem essa imagem de fundo, ó. Bom, aqui observe que ele tem uma picture por trás, que é essa imagem de fundo, ó. Então observe que eu vou selecionar esse bitmap, vou dar um Ctrl V e colei, ó.
Bom, lembre-se que eu estou utilizando aqui o modo street, ou seja, ele já se redimensiona. Se eu executar agora o meu formulário, observe que eu tenho uma imagem tanto ao fundo do formulário como no meu controle multipage. No formulário eu não preciso ter a mesma. Então eu vou clicar sobre ele. Já estou acessando as suas propriedades. Observe que eu estou no FRM principal. E aí o que eu estou fazendo? Ó? Vou vir aqui na propriedade Picture e vou apagar. E observe que ele sumiu. Ó. Bom, se eu executar agora o nosso formulário, vamos ver como é que ele está. Estou na minha tela principal. Observe como é que ficou a minha imagem. Ó. Como eu havia dito, ela se redimensionou. Bom, a priori eu não estou visualizando todas as informações. Esse logo que vocês estão visualizando é o cliente final, beleza? Esse arquivo aqui que eu estou desenvolvendo é para um amigo, não está sendo comercializado. Então, duplo clique nele. Então, o que eu vou estar fazendo aqui, ó? Vou dar um duplo clique, ele vai se expandir aqui o nosso formulário aqui. Está aqui o nosso formulário. Então, observe que eu tenho algumas informações além do que eu estou visualizando. Então deixa eu fazer o seguinte, ó, vou clicar sobre ele, propriedades, e vou escolher uma outra propriedade. Ao invés de utilizar o modo street, deixa eu pegar aqui o modo clip para ver como é que ele se comporta. Observe que ele diminui um pouco. Se eu executar, vamos ver como é que ele vai se comportar, beleza? Com o formulário em ação. Observe que eu estou conseguindo visualizar aqui as informações, no entanto, ainda não está de acordo. Então deixa eu fechar aqui o mesmo, desenvolvedor, Visual Basic, vou vir aqui novamente, ó, duplo clique no meu FRM principal, e já utilizei o modo Street, já usei o modo Clip e vamos utilizar agora possivelmente o modo Zoom. Bom, vou clicar de novo sobre ele, propriedades, e observe que eu vou vir aqui na propriedade Bit, na propriedade Clip, no meu Picture Size Mod e vou alterar de Clip através dessa caixinha, vou clicar aqui e vou selecionar uma outra opção, o modo Zoom. Observe que agora eu consigo visualizar a imagem por completo, pelo menos aqui nesse momento, ó. Deixa eu executar o nosso formulário novamente. Executei. E observe que ainda não consigo visualizar a informação por completo. Bom, o que é que eu vou fazer aqui a priori? Ó? Deixa eu só fechar o nosso formulário. Desenvolvedor. Visual Basic. E vamos entender uma situação. Ó. Se eu der um duplo clique aqui no meu FRM principal, observe que tudo isso que eu estou fazendo ainda é no sentido de eu mesmo inserir a imagem ao sistema. Coisa que é muito mais interessante que eu puxe a imagem de um determinado local, ou seja, que o meu próprio usuário possa fazer isso, beleza? Então vamos lá, duplo clique aqui no meu formulário e eu vou acessar aqui esse evento initialize, ou seja, quando ele inicializa, ele faz algumas ações. Uma das ações é que ele se redimensione o formulário, a largura do sistema que eu tomei, a altura. Então deixa eu só comentar esse carinha aqui, só para que eu possa ver como é que realmente a minha imagem está ficando. Então eu vou clicar aqui em editar e vou comentar isso aqui. Ó. Por que, que eu vou fazer isso? Bom, se eu vir aqui no meu FRM principal, observe que aparentemente eu consigo ver todas as informações nesse tamanho. Então eu acredito que quando ele está se redimensionando, é que ele está fazendo esses ajustes e aí eu não consigo visualizar exatamente como é que está ficando o logo da empresa. Beleza? Então deixa eu executar de novo, agora sem fazer com que ele se redimensione. Então vamos lá, executei. E observe que agora eu consigo visualizar todas as informações. No entanto, o meu formulário não ocupa mais toda a minha tela. Ó. O que é que eu sugiro aqui? O que é que eu sugiro que a gente pudesse fazer aqui? Ó? Bom, eu sugiro da seguinte forma. Eu vou descarregar o formulário, desenvolvedor, Visual Basic. Vou manter essa estrutura porque é interessante que eu esconda a planilha por si só. Eu não vou ocultar a planilha. Perfeito? Não vou ocultar. Então, é interessante que eu pegue essa estrutura, clique aqui no editar, vou remover esse comentário, ó, remover o comentário. E o que, é que eu vou fazer agora? Ó? Duplo clique no meu FRM principal, eu vou manter aquela imagem de fundo, vou vir aqui na minha aba cadastro, que também tem a mesma imagem, vou clicar sobre ela, propriedades, e vou pegar essa imagem aqui, ó, que está sobre a minha extensão. Vou dar um Ctrl-C, vou voltar na minha imagem início, cliquei sobre ela e vou dar um Ctrl-V. E de novo, ficou a minha imagem de fundo. Observe que ficou dessa forma, eu vou só redimensionar ela. Vou vir aqui na minha propriedade, ó, Picture Size Mod, e vou mudar de Zoom para Street, ou seja, ele vai se redimensionar. O que é que eu aconselharia que a gente fizesse? Ó? Bom, sobre essa imagem de fundo, agora eu insiro um controle Image, ou seja, eu não vou adicionar diretamente a minha própria imagem ao sistema, ao fundo da minha objeto Image, beleza? Não vou inserir a minha imagem ao fundo do meu controle multipage da minha página 1.
Lembrando que esse início é a página 1, a cadastro é a página 2 e por aí vai. Então o que eu vou fazer? Ó? Observe, ó, exibir. Observe que a minha caixa de ferramentas não está acessível, então quando isso ocorre, basta eu clicar em qualquer área do formulário. Agora eu clico novamente em exibir e está aqui a minha caixa de ferramentas novamente ativa. Ó. Clico sobre ela e ao clicar sobre ela, ela vai aparecer aqui para mim. Deixa eu só voltar aqui a minha agenda do Visual Basic Editor. Bom, deixa eu exibir aqui a minha caixa de ferramentas. Me perdoe porque eu estou com alguns probleminhas na minha máquina, mas futuramente a gente vai resolver isso daqui, beleza? Então o que eu vou fazer aqui, ó? Tá aqui o meu controle multipage, ó. Perdão, o meu controle imagem. Então vou pegar esse controle imagem e vou trazer para dentro do meu formulário. Só que eu não vou trazer para essa página. Eu vou vir aqui na minha aba início. Aparentemente o controle imagem subiu, deixa eu verificar cadê ele. Subiu, então se ele sumir, sem problema nenhum. Exibir, caixa de ferramentas. Deixa eu só exibir aqui. Agora sim, ó, já aparece para mim, ó. Então, se tiver algum, se ocorrer algum desses tipos de lag com você, observe que sumiu de novo. Ó. Exibir. Caixa de ferramentas. Ó. Observe que aparentemente estão aparecendo. Deixa eu só clicar aqui sobre ele. Exibir. Caixa de ferramentas. Ó. Agora sim. Ó. Bom, vou clicar no meu objeto imagem. E deixa eu só trazer aqui para a minha aba início, beleza? Então, deixa eu clicar aqui na minha aba início. E aqui sim eu vou exibir a minha caixa de ferramentas. Ó. Bom. Cliquei sobre ela, vou contornar mesmo em alguma área que eu acho interessante. Vou colocar, por exemplo, nessa área. E vou clicar sobre ela, ó. Propriedades, e aqui está o meu controle imagem 1. Vou renomear mesmo, ó. Vou chamar ela de IMG Logo. Ou seja, vai ser o logo da empresa. Ó. Aqui eu tenho aquela propriedade, ó. Pixel Size Mode, vou mudar de clipe para o modo Street. Ou seja, eu vou querer que se redimensione conforme o tamanho que eu estou propusendo aqui, ó. Então vou mudar aqui para Street. Feito isso, desenvolvedor Visual Basic, deixa eu voltar aqui, desenvolvedor Visual Basic, feito isso, o que, que eu vou fazer? Ó? Vou vir aqui na minha propriedade Picture, vou clicar aqui nessa caixinha, cliquei, e agora eu vou buscar aquela mesma imagem. Ó. Observe que de novo ele está, mesmo que eu tenha a imagem dentro da pasta, ele não está aparecendo para mim, porque observe que ele está como todas as figuras, não reconhece, beleza? Então deixa eu mudar aqui para todos os arquivos. Sempre é interessante que a gente formate essa imagem no formato bitmaps, que seria esse formato aqui, ó, BMP, ó. Bom, vou mudar aqui para todos os arquivos, vai aparecer, selecionei a mesma e vou clicar aqui em abrir, ó. Tá aqui ela, ó. Então vou só de redimensionar um pouco ela, só para que ela fique um pouco maior. Então deixa eu fazer aqui o seguinte, deixa eu aumentar um pouco a área da mesma. Bom, creio que tá legal já, ó. Deixa eu executar para ver como é que ele vai se comportar, ó. Bom, tá aqui a minha imagem do meu sistema, beleza? Lembrando que, para que ele ficasse bem mais interessante, eu poderia colocar aqui ao fundo uma imagem apenas com a cor de fundo dessa mesma corzinha aqui, ó. Aí ficaria bem mais interessante. Daria uma aparência que o meu sistema, que essa imagem teria sido colocada no próprio fundo do controle multipage e não em um outro controle, beleza? Não sei se vocês entenderam a minha lógica, ó. Vimos que, se eu colocar a imagem diretamente no controle multipage, como ele vai se redimensionar, observamos que por alguns momentos, vimos que ele não ficou muito interessante. Tanto utilizando o zoom, o clip e o street, infelizmente, nenhuma das três formas ficou interessante para mim, beleza? Então, concluindo o raciocínio, eu poderia pegar essa imagem de fundo, colocar ela toda nessa cozinha aqui, ó. E esse objeto imagem sobre ela. E aí daria uma aparência como se eu tivesse atribuído diretamente ao meu controle multipage, a página 1, beleza? Legal? Bom, mas aí como eu estava dizendo, ao invés de eu formar a imagem ao sistema, eu gostaria, tem N formas de se fazer. Então, uma delas é essa que eu fiz agora. Uma segunda forma de se fazer, que eu vou propor a você, seria o seguinte. Eu informo para o meu usuário aonde ele quer fazer o quê? Aonde ele quer salvar, perdão, da onde ele quer puxar a sua imagem, ou seja, eu informo para ele o seguinte, ó, você vai na pasta do sistema, salva uma imagem nessa pasta, basta você salvar essa imagem nessa pasta, procura salvar ela no formato bitmap, que seria o mais interessante. Então, se eu vier aqui, ó, vou selecionar mesmo, ó, vou clicar sobre ela, deixa eu clicar aqui sobre a nossa imagem, vou clicar sobre ela, vou abrir com, observe, ó, vou abrir aqui com Paint. Então, vou abrir aqui com Paint. E aí, o que eu vou fazer? Ó? Simplesmente, eu vou estar aqui a imagem, observe. Vou vir aqui na opção Arquivo.
e vou clicar aqui em salvar como. Salvar como e está aqui o imagem BMP. Cliquei. Bom, agora o que que eu estou fazendo? Eu vou pegar nessa imagem do formato JPEG e vou salvá-la no formato. E vou salvá-la dentro da mesma pasta que está salvo o meu sistema. Ó. Ele está dentro da pasta 27/9/2020, que é a aula que eu estou gravando. Beleza? É a data da aula de hoje. Ó. E está aqui ela. Ó. Já está no formato bitmap do tipo 24 bits. E simplesmente vou clicar apenas no salvar. Beleza? Então, o que é que eu proponho ao meu usuário que vai utilizar o nosso sistema? Você pega a logo da sua imagem, salvando o formato BMP e salva dentro da pasta que está salvo o arquivo. Ele feito isso, eu posso criar um mecanismo onde ele pode cadastrar a imagem padrão, como eu posso também simplesmente dizer para ele, ó, você vai em determinado local do sistema, salva a imagem e de lá o próprio sistema, quando inicializar, ele vai puxar essa imagem. Que é exatamente isso que eu vou fazer com você. Eu não vou criar mais uma tela para cadastrar a imagem, beleza? Se eu precisasse fazer isso, é bem simples. Se você já aprendeu como cadastrar alguma coisa, basta você selecionar puxar a imagem, basta você puxar. Perdão, basta você criar um antecedente box, seria um antecedente box, um botãozinho, uns dois botãozinhos, um botão para buscar a imagem e um botãozinho para quê? Um botãozinho para que ele possa salvar a imagem. Isso daí, quem sabe a gente possa fazer mais para frente, beleza? Então eu vou fazer de uma outra forma, da forma mais fácil. Lembra que a gente tem esse guia Conf, ó? Então o que eu vou fazer? Eu vou simplesmente colocar aqui, ó, na minha coluna D. Logo, coloca aqui, logo, empresa, ó. Ou seja, logo, empresa. Então, o usuário do meu sistema, ele vai colocar a imagem dele aqui, ó. Ou seja, o nome da imagem dele. Feito? Como eu havia dito, isso aqui é apenas uma sugestão. Possivelmente, em aulas futuras, eu posso criar uma telazinha aqui para lhe mostrar como é que a gente faria para cadastrar a imagem padrão. Mas se você já sabe cadastrar alguma coisa, a lógica é a mesma. O que vai mudar possivelmente é apenas você cadastrar o caminho da imagem ou se você quiser cadastrar sem utilizar o caminho da imagem. Então, mais para frente, a gente pode fazer uma aula só para isso, beleza? Então, eu vou ensinar aqui da forma mais fácil. Como é o nome da minha imagem? Vamos lá. O nome da minha imagem é essa daqui, ó. Logo empresa, e eu vou utilizar a extensão aqui BMP, ó. Então, eu vou pegar ela, ó. Vou clicar sobre ela. Vou clicar aqui na opção, deixa eu ver aqui, na opção aqui, propriedades. E vou copiar aqui a mesma. Eu poderia simplesmente clicar no renomear, beleza? Então vou dar um Ctrl C. Dar um Ctrl C. Eu poderia simplesmente só inserir o nome, mas eu só fiz isso só para garantir que eu não vou digitar errado. Então eu exibi minha barra de formas e eu vou colar aqui dentro desse recurso. Ó. Colei. Ó, logo empresa. O que que eu vou fazer aqui com o logo empresa? Eu vou querer puxar ele lá para o nosso sistema. Como é que eu faço isso? Ó? Desenvolvedor, Visual Basic. Eu estou dentro do evento Initialize, perfeito? Então, eu posso tanto criar uma rotina aqui dentro mesmo, como eu posso simplesmente criar fora e só chamar para dentro mesmo. Então, vamos fazer da seguinte forma. Ó. Quando eu inicializar o formulário, como é o nome daquele meu objeto? Ó? O nome daquele meu objeto lá. É o meu mi ponto e perdão, é o meu. Vamos colocar aqui o nome dele, ó. Mi ponto img logo, beleza? Então é o nome do meu objeto lá. O que é que eu vou fazer com ele? Observe, ó. Eu vou fazer uma verificação. Então o que é que eu vou fazer, ó? Eu vou verificar se ele está vazio. Por quê? Vamos lá entender uma situação. Eu quero puxar essa imagem que eu acabei de inserir naquela célula o nome dela, beleza? Então, ao fazer isso, o que é que eu vou estar fazendo, ó? Eu vou colocar aqui uma verificação. Eu vou verificar se o meu img.logo, se ele estiver vazio. Se ele estiver vazio, ele vai dar um erro. Por quê? Porque se eu estou puxando uma imagem para dentro dele, quando vai inicializar o formulário e ele estiver vazio, possivelmente vai dar um erro porque ele vai fazer um carregamento de uma imagem e ele não vai carregar uma imagem vazia. Entendeu a lógica? Então eu vou fazer o seguinte, ó. O que que eu vou fazer aqui, a priori, ó. Observe, ó. Eu primeiro vou fazer da forma para que você entenda, ó. img.picture, observe, ó. Deixa eu voltar aqui ao meu código. Deixa eu apagar aqui, .picture. E através da propriedade picture eu consigo fazer um carregamento. Então eu vou utilizar aqui, ó, load picture, abro o meu parênteses e eu vou carregar quem? Eu vou carregar esse cara aqui, ó, logo empresa, beleza?
Então, se eu fizer isso aqui, ó, logo empresa, Visual Basic, observe. Se eu fizer isso aqui, ó, logo empresa, fechar o meu parênteses, isso aqui não vai funcionar, perfeito? Isso eu já lhe adianto. Então, o que que eu poderia fazer aqui, ó? Bom, vamos pensar o seguinte, ó, logo empresa. Então, o que que eu posso fazer aqui, ó? Eu estou puxando essa imagem de dentro da pasta salva este arquivo, beleza? Então, deixa eu abrir aqui. Ele está salvo dentro desse arquivo. Então, se eu sei que a minha imagem do meu sistema sempre vai ser puxada dentro da pasta salva o arquivo, o que que eu posso fazer aqui, ó? Observe, ó, eu vou apagar isso aqui. Eu posso colocar aqui dentro do comando, ó, diz workbook, ou seja, este livro, ponto, ponto que, ponto pet. Então, com esse comandozinho, eu estou capturando o caminho deste arquivo. Ou seja, esse arquivo Excel está sendo capturado o caminho dele. Ou seja, o caminho nada mais é do que onde ele está salvo, beleza? Eu preciso dessa informação. Por que que eu preciso dessa informação? Para que eu aponte o caminho da onde está salva a minha imagem. Entendeu a lógica? E aí eu concateno com a barra, entre aspas duplas, com a minha barra, para que eu entre dentro da pasta e está salvo este arquivo. Perfeito? E aí eu concateno com quem? Eu concateno com a célula que está o nome do meu sistema. Perdão, o nome da minha imagem, ó. Observe, ó. Aqui eu coloquei logo empresa, mas eu não vou trazer o nome logo empresa para dentro do meu código. Ou seja, se o usuário vir aqui colocar casa, bicicleta, o que ele colocar aqui dentro vai trazer para dentro vai trazer para dentro do evento load pixel. O que me interessa é que esse nome seja exatamente esse mesmo nome que está aqui na minha imagem, beleza? E que a sua extensão seja BMP. Legal? Então, o que é que eu preciso aqui? Que o usuário só informe aqui na célula o nome da imagem que ele deu a sua imagem aqui dentro da pasta. Perfeito? E que a sua extensão seja no formato padrão, ou seja, BMP. Se salvar no JPG, eu também tenho que dizer para ele, ó, você salva no formato JPG. Não pode ser uma coisa ou outra, tem que ser no formato padrão. Então, eu pré-estabeleci que eu quero no BMP. Então, vamos lá. Entendido isso, essa célula faz parte de qual guia? Da guia conf. Então, essa célula aqui é a D2, ó. Então, ela está na minha célula D2. Então, entendido esse raciocínio, D2, então o que que eu vou fazer aqui no meu código? Ó? Voltando lá para o mesmo, ó. Vai dar um erro aqui, porque eu saí do comando. Então, deixa eu apagar esse parênteses a mais. E aí, o que que eu faço? Ó? Vou só fechar esse carinha aqui. E eu vou colocar aqui, ó. Quem é conf? Ó? Exibir, Project Explorer. E o meu conf, se observarmos, o meu conf é o meu planilha 3, ó. Ou seja, eu vou utilizar aquele codename, o nome fora do parênteses, ó, planilha 3. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou fechar meu project, concatenado com o meu planilha 3, ponto range, eu informo qual célula, a célula, se me falha a memória, é a, vejamos, a D2, beleza? É a célula D2 que tem aí o nome do meu sistema, D2, fecho as duas duplas, fecho o meu parênteses, ponto cells. E vou concatenar novamente com a extensão, ponto BMP. Como eu havia dito, eu estou pré-definindo qual é a extensão que eu quero. BMP. Deixa eu só verificar aqui como é que está salva mesmo. Deixa eu vir aqui na pasta. Só para mim ver como é que está aqui a extensão. BMP. Observe que está todo maiúsculo. Lá eu coloquei somente a inicial maiúscula. Então vamos colocar exatamente como está lá. Ó. BMP todo maiúsculo. Beleza? Bom, feito isso, será que vai funcionar? Vamos lá executar, ó. Vou clicar aqui no meu executar, lembrando que eu posso também estar pressionando o F5. Então cliquei. E vamos aguardar aí que o formulário execute. Bom, observe aqui que aparentemente você não vai perceber diferença alguma, até porque eu já tinha colocado essa imagem de fundo no meu controle imagem, beleza? Então vamos fazer o seguinte, ó, vou remover ela e aí eu executo de novo, ó. Descarreguei o meu formulário, desenvolvedor, Visual Basic, exibir. Proje, Explorer, duplo clique no meu FRM principal. E o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou clicar sobre ela. Vou clicar aqui em propriedades. E o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou apagar ela. Apaguei. Perfeito? Vamos executar de novo o formulário. Vou executar dessa vez diretamente pela própria planilha, ó. Vou clicar aqui em formulário. Cliquei. Então lembre-se que eu removi havia removido a imagem e agora está funcionando, ó. Ou seja, o que é que eu ganho fazendo dessa forma? Se a pessoa que utiliza o meu sistema precisar trocar a imagem, basta ela ir naquela célula, basta ela vir aqui nessa célula, apagar esse nome e colocar o próximo nome que ela queira. Contanto que esse nome seja da
imagem que está salva dentro da pasta, beleza? Lembrando que esse código também só funcionou porque a imagem está salva dentro da pasta ou arquivo, ó. Se por acaso você tivesse aqui essa imagem salva dentro de uma outra pasta, o que é que você deveria fazer? Observe, ó. Bom, suponhamos que você criasse aqui uma pasta, ó. Vou clicar aqui, vou criar aqui uma pasta. Observe, vou clicar aqui em novo. Pasta, eu vou chamar ela aqui de teste, ó. Teste. Perfeito? E aí o que eu vou fazer, ó? Essa é a minha pasta teste que eu acabei de criar. Deixa eu voltar aqui na mesma. Eu vou pegar a minha imagem aqui, ó, BMP, ó. Vou arrastar para dentro da minha pasta teste, ó. Arrastei. Se eu executar agora, você vai ver que vai dar um erro, beleza? Se eu vir agora, ó, vou executar o meu formulário. Executei. Ele vai dar aqui, ó. O arquivo não foi localizado. Ele não foi localizado por quê? Porque o caminho dele não é mais o mesmo. Se eu clicar aqui no depurar, ele vai dar um erro aqui no FM principal e possivelmente ele não vai deixar nem eu ver onde é o erro. Mas o erro é lá no meu caminho do arquivo, beleza? Se eu parar aqui, o que que eu vou fazer, ó? Fechar aqui, duplo clique no meu FRM principal. E aí o que que eu vou fazer, ó? Duplo clique no meu formulário. O comando está dentro do Event Initialize. E o que que eu vou fazer de diferente, ó? Então, com esse comando aqui é o thisWorkbook.patch. Então, eu capturo o caminho do arquivo desse arquivo, ou seja, desse arquivo que está aberto. Só que a minha imagem não está mais salva dentro da mesma pasta que está o arquivo. A minha imagem está salva dentro de uma subpasta que está salva. E essa subpasta está salva dentro da pasta que está o arquivo. Ou seja, tem um caminho um pouco a mais. Então, o que que eu devo fazer, ó? Bom, aqui nessa barrazinha, o que que eu vou fazer, ó? Eu venho e coloco o nome da minha subpasta, ó, teste. E novamente eu coloco a minha barra. Ou seja, eu vou localizar onde está esse arquivo e vou concatenar com o nome da minha subpasta. Ou seja, eu tenho que saber o nome da subpasta para que ele funcione dessa forma. E vou concatenar com o nome da minha imagem que está na minha célula D2. Aqui eu não preciso fazer mais nada, ó. Se eu executar de novo, ó, a não ser que eu tenha digitado lá o nome errado da pasta, beleza? Se não, vai funcionar perfeitamente, ó. Cliquei em formulário. E observe, está lá a minha imagem, ó. Perfeito? E aí, é uma forma de se fazer. Mas, possivelmente, em um outro vídeo, não vou dizer em qual vídeo, a gente pode estar fazendo onde eu possa inserir essa própria imagem nessa própria célula de uma outra forma. Ao invés de eu inserir aqui manualmente, eu tenho que vir até aqui e inserir manualmente, como eu fiz aqui, eu crio uma telazinha onde eu possa cadastrar a imagem. Perfeito? Como eu havia dito, isso é bem simples. Tem N formas de se fazer, vai da sua lógica. Perfeito? Bom, e aí o que é que eu vou fazer aqui, ó? Suponhamos que o meu usuário tenha salvo a imagem dentro dessa pasta e por algum motivo ele não tenha inserido o um nome lá naquele local. Você sabe perfeitamente que vai dar um erro, ó. Se eu vir aqui na conf, ó, e apagar esse nome, ó, vou recortar aqui, ó. Se eu executar agora o meu formulário, mesmo que a imagem esteja salva dentro da pasta, observe, a imagem está salva dentro da subpasta, ó, dentro da subpasta teste. Aqui é a imagem. Se eu executar agora o formulário, observe, ó. Executei. Vamos aguardar aí que o mesmo abra. Ele vai dar um erro. Já deu, ó. O arquivo não foi localizado. Por quê? Porque da onde está puxando o nome da imagem não está sendo trazido. Por quê? Porque a minha célula está em branco. Então, eu vou aqui. Deixa eu vir aqui na janela do Visual Basic, eu clicar aqui no fim. Então, ele está tentando localizar o nome da minha imagem, que na minha célula D2 está vazia. Então, quando isso ocorrer, o que é que eu poderia fazer, beleza? Eu poderia fazer o seguinte, ó. Eu posso, obviamente, ignorar o erro, ou colocando aquele meu on erro resume next, eu posso vir aqui e colocar, ó, on, será que vai funcionar? On erro resume next. Se eu fizer isso aqui, a tendência é que ele ignore o erro e continue, beleza? Vamos ver o que vai acontecer, ó. Observe, ó. Ele ignorou o erro e abriu o formulário. Eu não recomendo utilizar isso aqui porque normalmente quando ocorre um erro, é interessante que a gente veja o erro para a gente corrigir. Eu só sugiro que você use o erro resume next quando você está desenvolvendo alguma aplicação e você tem que fazer uma demonstração, beleza? E digamos que por algum motivo você não está conseguindo desenvolver alguma coisa que não vai precisar dessa demonstração. E aí você coloca um erro resume next, ele vai ignorar algum erro que a pessoa que vai utilizar o sistema não vai precisar enxergar isso.
E aí você deve fazer aquela demonstração, depois você volta para a aplicação e continua trabalhando nela. Então aí eu sugiro que você possa estar utilizando o resume next. Perfeito? Agora, se for em alguma situação que você sabe que se der algum erro, ele vai ignorar e não vai mostrar o correto, nem vai mostrar o que é o erro, é interessante que você corrija o erro em si. Não passe para frente. Bom, então, se essa célula aqui estiver vazia, o que que a gente poderia fazer aqui, ó? Quando a gente cria um sistema e repassa para alguém, normalmente a gente passa a planilha compactada. Então, quando a pessoa descompacta, vai uma pasta com o arquivo salvo dentro dessa pasta. E se eu vou trabalhar com imagem padrão, normalmente eu envio para ela uma imagem padrão. Ou seja, se o meu usuário não colocar a imagem dele, vai carregar uma imagem padrão minha. Por quê? Porque eu sei que se a célula estiver vazia, vai dar um erro. Então, se ela estiver vazia, eu vou lá na minha pasta e puxo essa imagem padrão para ignorar esse tipo de situação de erro. Como é que eu faço isso na prática? Vou mostrar você agora. Então, como é que eu contorno isso, ó? Observe, é bem simples, ó. Eu vou na minha pasta, tá aqui, eu já predefino uma imagem, ó. Deixa eu clicar aqui sobre ela, ó. Tá aqui a mesma, ó. Sem logo, beleza? Aqui é um nome indiferente, você coloca um nome que você bem quiser, beleza? Tá aqui a minha imagem, então quando eu envio esse arquivo para alguém, ele vai compactado, a pessoa descompacta, e quando ela descompacta, o WinRAR vai descompactar o arquivo, vai criar uma pasta, e dentro dessa pasta, de forma automática, já vai ter um arquivo, e você salva dentro dessa pasta, quando você compactou, uma imagem padrão para o seu sistema, que tá aqui ela, ó, sem logo, é a minha imagem padrão, e ela tá salva no formato BMP também, ó. Se eu clicar aqui, se eu colocar o cursor sobre ela, observe, ó, BMP. Bom, e aí o que que eu faço, ó? Se eu sei que vai dar um erro se a minha célula estiver em branco, o que que eu devo fazer? Observe, ó, sem logo, beleza? Então, o que que eu vou fazer no meu código, ó? Desenvolvedor, Visual Basic, e aí o que que eu vou fazer, ó? Vou pegar essa informação aqui, deixa eu pegar a informação. Eu acho que não vai dar um erro, então deixa eu colocar o seguinte, ó. Se eu colocar aqui um underline e dar um enter, eu creio eu que não dá erro, beleza? Bom, eu estou quebrando somente a linha aqui para que você possa ver o código por inteiro em uma única tela, ó. Então deixa eu copiar ele até aqui, vou dar um Ctrl C e vou colocar uma estrutura aqui de verificação, if. Se na minha planilha 3.range, na minha sala D2.cells, se ela for igual a vazia, então eu vou fazer alguma ação. Se ela for igual a vazia, eu simplesmente vou fazer o quê? Eu vou chamar o meu mi.img.logo.picture e vou fazer o quê? Vou carregar para ela uma imagem padrão, load picture, o meu load picture, abro o meu parênteses e vou fechar aqui o meu parênteses, beleza? Então o que que eu vou fazer? Eu vou só copiar isso aqui, ó, deslogbook.patch concatenado com esse cara até aqui, ó. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V. E vou concatenar com quem? Entre aspas duplas, com aquela imagem padrão. O sem logo. Tem que estar exatamente como está lá. Ponto PMP. Bom, essa é a minha imagem padrão. Se a célula não está vazia, isso quer dizer o que? Que o meu usuário colocou a imagem dele. Então, venham aqui para o meu else. Ou seja, se a condição aqui é falsa, ou seja, a célula não está vazia porque tem alguma informação naquela célula. Se tem, eu vou entender que ele digitou de forma correta, beleza? Se ele digitou de forma errada, aí é outra situação. E aí eu vou colocar o meu endif, ó. Perfeito? Então, vamos fazer o teste, ó. Nesse momento, está vazia. Então, quando está vazia, a gente sabe que dá um erro. Então, eu vou clicar em formulário. Cliquei. Vamos aguardar que o meu formulário abra. E está aqui o sem logo, ó. Então, se está vazia, ela traz a minha imagem padrão. Vou aqui de novo. Agora, eu vou lá na minha célula e vou colocar o nome da minha imagem, ó. Deixa eu só pegar aqui o nome do mesmo, é logo empresa. Deixa eu clicar aqui no renomear. Só para garantir, eu vou copiar esse nome, ó. Então, deixa eu voltar aqui. Conf, na minha célula conf, na minha guia conf. Deixa eu voltar aqui a minha plan, na minha caixa de nome, caixa de na minha barra de fórmulas, logo empresa, beleza? Então, vamos executar aqui de novo, ó. Formulário. Agora tá a imagem. Então, agora carregou a imagem, ó. Perfeito? Então, eu vou fazer agora aqui algumas simulações para a gente entender como é que está o nosso sisteminha, ó. Bom, vou vir aqui na aba. Ah, só um detalhe interessante, ó. Quando eu não tenho a imagem, fica aqui uma moldura, né? Não sei se vocês observaram, ó. Deixa eu apagar aqui para que fique mais claro. Vou recortar isso aqui. Recortei.
E vou chamar lá o nosso formulário. Deixa eu chamar o mesmo. E observe que ele fica com essa moldurazinha aqui. Essa moldura aqui é do controle meio. Como é que eu removo ela? Bem simples, ó. Desenvolvedor, Visual Basic. Deixa eu clicar aqui, desenvolvedor, Visual Basic. Deixa eu ver se ele vai me trazer, se não vai. Bom, ele tá aqui aberto, ó, pra mim. Então, tá aqui a janela do Visual Basic Edit, tá aqui o meu formulário, tá aqui o meu objeto, vou clicar sobre ele. Propriedades. E nas suas propriedades tem aqui a propriedade, ó, Board Style. Observe, ó, Board Style. E tá aqui o Board Style Single. Eu quero eliminar essas bordas aqui que aparecem para mim, ó. Então, o que eu vou fazer? Vou selecionar o mesmo, Board Style Single, e vou colocar como None, ou seja, sem bordas, ó. Então, se eu executar agora, ó, observe. Executei, deixa eu clicar aqui nesse símbolo do Excel, tá aqui o meu formulário. Então não tem mais aquela borda ao redor. Legal? Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vamos simular aqui, vou chamar o meu formulário e vamos fazer aqui algumas simulações para a gente entender como é que está funcionando esse projeto. Lembrando que tudo isso aqui foi ensinado passo a passo. Essa é a nossa aula de número 42. Na descrição desse vídeo tem o link da playlist completa. E se você tem interesse em ser apoiador do nosso trabalho, na descrição desse vídeo tem um link de como ser um apoiador. E é um valor simbólico para apoiar esse canal. E em troca você tem todos os arquivos que a gente desenvolve durante o mês do seu apoio. Então vamos lá. Vou vir aqui na nossa aba Vendas. Essa é a nossa aba que a gente criou. Vamos ver como é que ela está funcionando. Eu venho aqui, posso colocar o código produto. Observe. Ele vai me auxiliando. Se eu vim aqui colocar o mesmo código produto que já tem no meu carrinho, vou colocar de novo o número 2. Dá um Enter. Ele não aceita. Eu posso vir aqui e colocar um outro código produto, ó. Ele já aceitou. Venho aqui e informo o meu cliente. Lembrando que na aula passada a gente aprendeu a cadastrar o nome do cliente, ó, de forma dinâmica. Ou seja, eu não tenho. Eu tenho aqui o Márcio Santos, tenho o Carlos Pinto, eu tenho o Cleiton, Juan, Ricardo, Lena. Então vamos aqui. Eu não tenho o nosso amigo Robson. Espero que você esteja nos assistindo aí, Robson, ó, beleza? Então, vou cadastrar aqui o Robson. Então, suponhamos que o Robson comprou de mim. Venho aqui e informo a forma de pagamento. Suponhamos que o Robson me pagou dinheiro. Eu coloco aqui o valor recebido. Suponhamos que eu recebi R$ 5 do Robson. Tenho que dar ele R$ 2,15 de troco. Vou clicar no meu salvar venda. Cliquei no sim. Detalhe, o Robson não havia dentro da minha caixinha, beleza? Ou seja, o Robson não estava cadastrado no meu sistema. Cliquei no sim. Ele vai fazer a venda. Cliquei, sua venda foi realizada com sucesso. Se eu vir aqui no meu formulário, já está aqui o Robson, ó. Perfeito? Bom, e aí o que que acontece, ó? Aqui já seria o que está funcionando perfeitamente. Se eu vim aqui e colocar um outro produto, ó, vamos fazer a simulação a cartão de crédito, ó. Vou colocar aqui mais outro produto. Bom, nesse momento a minha compra está dando 5,25. O valor do meu troco está negativo. Se eu vim aqui e informar, ó, eu quero pagar em cartão de crédito. Paguei em cartão de crédito, ó. Observe que os campos não estão mais visíveis, beleza? Só aparecem aqueles dois campos para mim se a forma de pagamento for a dinheiro, ó. Valor recebido. Tem que estar aparecendo o troco. Se for cartão de crédito, não preciso eu informar o valor que eu recebi e nem o troco, beleza? Cartão de crédito. Só aparece a taxa de cartão. Bom, Cleiton, se você informou um valor recebido menor do que o valor da venda. Deixa eu vir aqui. A taxa do cartão. Vou colocar aqui, por exemplo, uma taxa de 5%. Observe que ele já calculou para mim aqui o valor da taxa de 0,26. Ou seja, 5% sobre 5,25 vai ser. A minha compra vai ficar 26 centavos mais cara. E somadas 26 centavos com a minha compra, o cliente vai pagar R$ 5,51. Então a leitura é essa, beleza? Eu informo o cliente. Vamos pegar aqui o nosso amigo Carlos Pinto também, que me ajuda muito, apoiando aqui o nosso, é apoiador do nosso trabalho e também nos ajuda muito com seus comentários em nossos vídeos. Então eu vou clicar aqui no meu salvar venda. Vou clicar no sim. Leitos, a venda foi realizada com sucesso. Ok, está funcionando perfeitamente. Aparentemente está ok aí, beleza? Se eu vir aqui no meu estoque mínimo, se eu clicar aqui em estoque mínimo, eu visualizo todos os produtos que estão abaixo do estoque. Lembrando, se eu clicar aqui, nesse momento, eu estou sem imagem, eu estou sem as imagens na nossa pasta. Então, se eu clicar possivelmente em alguma dessas linhas, vai dar um erro. Porque quando eu clico na linha, ele já traz a imagem do produto aqui do lado, beleza? Ah, e aí o que acontece, ó? Se eu clicar nesse imprimir, eu vou visualizar esses dados já impressos. Para quê? Para que eu possa estar fazendo aquela conferência. Observe, ó, cliquei no imprimir, ele vai lançar as informações para minha planilha aqui, ó, já vinham pré-visualizadas, beleza? Lembrando que é interessante que você deixe linhas de grátis a mais para não acontecer isso aqui que acontece comigo, ó. Como eu deixei linhas de grátis apenas a um determinado valor, então o que passou dele não está sendo inserido. Não é interessante que eu crie uma macro que
que fique inserindo linhas de grades, beleza? É interessante que eu já deixo pré-definido até um valor X de linhas. Lembrando que quando eu trouxer a impressão, isso vai trazer até onde tem dados, não até onde tem linhas. Perfeito? Bom, visto até aqui como é que está funcionando o nosso arquivo, deixa eu chamar aqui ele de novo. E vamos ver como é que está funcionando as demais ações do mesmo. Bom, lembrando que não é obrigatório o formulário descarregar. Você pode estar mandando a impressão diretamente, beleza? Sem precisar descarregar o formulário e depois chamar de novo, como eu estou fazendo aqui. Você poderia imprimir diretamente. Em outro vídeo, possivelmente, eu coloco esse código. Na minha aba cadastro, é aquela aba de cadastro para o produto bem simples. Observe aqui que tem as informações. Não vou simular aqui o cadastro, bem simples. Eu informo as informações que eu quero, clico no salvar, ele vai salvar. Na minha aba pesquisa, se eu clicar aqui em pesquisar, ele vai trazer todos os meus produtos, independente se estão abaixo do estoque ou não. Vai trazer todos os produtos. Se eu vim aqui digitar alguma coisa, obviamente ele vai trazer de acordo com o que eu digitei. Ó. Dê um Enter, traz o relacionado ao que eu digitei. Lembrando que essa pesquisa é tanto... Ele faz essa pesquisa em mais de uma coluna. Se não me engano, ele faz pesquisa na código, descrição e marca. Deixa eu colocar aqui nas medidas, só para mim ver se ele traz também como medidas. Ó. Deixa eu colocar aqui litro. Dá um Enter. Ele também traz. Ó. Observe que ele também faz a pesquisa tanto como código, descrição, marca e como medidas, beleza? Bom, aqui eu consigo visualizar os produtos que eu tenho no meu estoque. Se estão independentes, estão abaixo ou não. Naquela aba anterior, eu só consigo visualizar o que está abaixo do estoque. Aqui eu tenho aquela nossa aba onde eu posso gerar minhas etiquetas. Então é bem simples. Eu venho aqui, formo o código produto. Formei. Seleciono o mesmo. Vou adicionar e adicionar. Observe que ele só adiciona sem informar a quantidade que eu queira. Suponhamos que eu quero 8 etiquetas para isso. Ó. Então adiciono. Eu venho aqui, formo outro produto. Por exemplo, o produto de número 7. Dou um Enter. Seleciono o mesmo. Adiciono a etiqueta. Se você... Observe que sempre ele me informa que eu esqueci. Beleza? Isso aqui é super interessante. Ó. Adicionar etiquetas e clico em gerar etiquetas. Eu posso estar adicionando N produtos. Clicar em gerar etiquetas, vamos ver o que acontece. Ele vai pegar e vai gerar aquelas etiquetas. Se não me falha a memória, eu gerei. Vamos ver quantas etiquetas foram geradas. Etiqueta gerada com sucesso, deixa eu dar um OK. Bom, tá aqui as minhas etiquetas. As informações aqui, ó, é o código de barras. Como eu não estou com a fonte aqui instalada na máquina, nesse momento, observe que ele fica nesse tomzinho aqui. Perfeito. Mas aqui vai estar o seu código de barras. Ó. E tá aqui já as etiquetas geradas. Obviamente, de forma muito rápida, fez isso para a gente. Ó. Bom, o que, que eu vou fazer aqui? Ó? Vamos chamar de novo o nosso formulário. Chamei o meu formulário. Vamos ver o que, que ele está funcionando além de tudo isso. Lembrando que tudo isso aqui que eu estou exemplificando foi ensinado passo a passo até aqui. Bom, vamos aqui na nossa consulta de vendas. Eu posso pesquisar o que eu vendi por data. Aqui, vamos fazer o seguinte, ó. Observe que eu tenho de até. Eu sou obrigado aqui nesse momento a digitar as datas. Eu não vou inserir, aparentemente eu não vou inserir um calendário, beleza? O que eu vou fazer aqui é o seguinte, ó. Observe que eu vou digitar a data, por exemplo, de hoje. Eu quero saber o que foi vendido hoje. Então, eu sou obrigado a vir aqui e colocar 27/9/2020, ó. E aqui também, ó. 27/9/2020. Se eu clicar no pesquisar, ele vai trazer a minha pesquisa relacionada às vendas de hoje, ó. Observe, ó. Fiz duas vendas para os nossos amigos. Ó. Aqui eu não coloquei o nome do cliente. Observe que o cliente eu coloquei a data apenas para exemplificar. Beleza? Aqui vai estar realmente o nome do cliente. E aí, um detalhe interessante. Ó. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O list box é limitado a 10 colunas. Ou seja, aqui é aquele exemplo clássico. Eu tenho que olhar para o meu list box e ver o que coluna eu vou ter que ocultar. Não ocultar, eu vou ter que dizer para o meu... Eu vou ter que ver... Olhar para o meu listbox e que coluna eu posso desconsiderar, porque eu sou limitado a 10 colunas. Então, eu tenho 10 colunas, então eu tenho 10 informações que eu quero ver. Eu tenho várias informações, no entanto, eu só posso ver 10. Então, no meu caso aqui, é interessante que eu veja a data da compra. Então, e eu quero também ver o cliente. O cliente eu não estou vendo nesse momento. Que informação eu poderia ocultar aqui, beleza? Então, isso daí é uma decisão pessoal de cada um. Aqui no meu caso, eu vou ocultar alguma dessas colunas. Para que eu possa trazer aqui tanto a data da compra como o nome do cliente. Aqui observe que eu estou trazendo a data do cliente. Estou trazendo sobre o nome do cliente a data porque, como eu havia dito, o meu listbox é limitado a 10 colunas. No momento do vídeo, eu trouxe aqui a data para mostrar a você e depois não coloquei de novo o nome do cliente, beleza? Mas aqui no meu caso, eu vou trazer tanto um como o outro e vou ter que tirar alguma dessas colunas aqui. Vou ter que desconsiderar algumas para que eu possa ver tanto o nome como a data da compra. Bom, se eu vim aqui pesquisar...
Se eu vim aqui pesquisar, por exemplo, GUA, clicar no pesquisar, tipos incompatíveis, deixa eu ver o que, é que aconteceu aqui. Total da venda. Ah, detalhe, total da venda 63, deixa eu colocar o cursor sobre esse cara. O valor venda taxa. Bom, aqui tá dando um errozinho, normal, que o erro ocorre porque ele tá somando um texto com números. E aí, obviamente, eu não vou conseguir somar textos com números. Perfeito? Então, deixa eu só olhar, dar uma olhadinha aqui para o nosso listbox. Lembrando que quando ele vai somar informações, lembra que as colunas que vão ser somadas não podem estar vazias, beleza? Se tiver vazias, vai dar aquele erro. E observe que está aqui o erro, ó. Valor da venda mais taxa. Porque tinha um texto entre as minhas colunas com números. Ou seja, ele está somando esse cara aqui com os demais números. E aí, obviamente, não vai conseguir somar um texto com os números. E por isso que deu erro, beleza? Então, para corrigir, isso é bem simples. Basta eu vir aqui. Isso aqui foi no momento que eu fiz alguns testes. Então, deixa eu localizar aqui onde é que está esse texto. Deixa eu localizar aqui o mesmo. Vejamos onde é que está aqui ele, ó. Então, eu vou pegar o quê? Eu vou pegar só esses dois caras aqui, vou copiar sobre ele, só para exemplificar, beleza? Bom, vamos executar aqui de novo, ó. Executei. Então, a nossa pesquisa por intervalo de dados, como também intervalo de dados, observe, ó, tanto por intervalo de dados como por nome, se eu vim agora colocar aqui, ó, qua de água, beleza? Vou colocar a data de novo. Observe que é meio chato eu ficar digitando a data de hoje. Já eu lhe ensino como é que a gente traz as datas de forma automática. 27/9/2020. Vou de novo preencher aqui com 27/9/2020. Clico agora no pesquisar. Trouxe especificamente o que foi vendido nessa data que contém a letra Q. Beleza? Se eu apagar isso aqui e pesquisar só pela data, trouxe tudo que eu vendi, independente do que contém na palavra. Ah, Gletz, como é que você faz para carregar a data de hoje? Muito simples, ó. Desenvolvedor, Visual Basic. Exibir aqui o meu Project Explorer. Deixa eu só ver aqui o nome dos meus objetos lá. Vamos ver cadê eles. Tá aqui, ó. Clico sobre esse. Esse é o meu TXT de e aqui é o TXT até, beleza? Então vou dar um duplo clique aqui no meu formulário. Dentro do Event Initialize, vou colocar aqui no final. Estou dentro do Event Initialize, deixa eu mostrar a você. Estou dentro do Event Initialize, ou seja, quando o meu formulário inicializa, ele faz essa ação. E qual será a ação? Trazer a data atual. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou colocar meu mi.txt, tá aqui, ó, o até.txt vai ser igual ao quê? O meu format, abre o meu parênteses, o meu null. O null vai trazer tanto a data como a hora. E não é só, eu não quero, perdão, eu não quero a hora. Então, para que eu possa remover a hora, eu vou utilizar o format para que eu force apenas a máscara como data. Então, eu vou colocar aqui, ó, dia, barra, mês, barra, ano. Se por acaso trouxer o dia trocado pelo mês, porque vai estar no formato americano, você inverte, colocando primeiramente os M's, que representam os meses, e depois os dias no meio, beleza? Então, se eu executar agora, vamos ver o que acontece, ó. Deixa eu só copiar este e replicar para o dia, beleza? Então, tá aqui o até e o dia, ó. Dia e o até, ó. Deixa eu executar. Bom, tá sendo executado. Vamos ver o que vai acontecer aí. Se não der erro, porque já funcionou, beleza? Então, o formulário já está aberto por trás do meu formulário. Vou só clicar nesse símbolo aqui do Excel. E vamos lá na nossa aba. Consulta de vendas. Está aqui, ó. A data de hoje, ó. Então, de forma muito rápida, já trouxemos aqui, beleza? O nosso amigo Antônio Cícero. Não sei se você está me assistindo agora, Antônio Cícero. Mas eu ainda vou fazer um código para que o nosso amigo me pediu para trazer a data do início do mês atual, como também a data final do mês atual. Eu confesso que eu achei que ia ser muito mais fácil. E quando eu fui fazer isso, não foi dessa forma. Então, eu ainda vou ver como eu vou fazer dessa forma, beleza? Se você tem uma sugestão de como fazer, pode utilizar o campo de comentários aqui que a gente está aqui para aprendermos juntos, beleza? Então, vou descarregar aqui o formulário. Ah, na realidade, eu vou manter o formulário aberto só para que a gente possa ver outras ações do nosso formulário. Já vimos até aqui como é que está funcionando. Na nossa aba entrada, é muito simples, eu coloco o código do produto, ele traz todas as descrições do produto, eu informo aqui o valor. Observe, ó. Vou dizer que esse produto foi comprado a 1,75. Quantidade de entrada, observe que ele não fica formatado, beleza? Já vamos formatar isso aqui, ó. Quantidade de entrada, 5. E eu tenho quanto estoque? 18, ou seja, 5 mais 18 vai dar 23, beleza? E é o problema número 2, decora isso, problema número 2.
Então, o que eu vou fazer? Eu vou clicar em incluir entrada e aí eu posso incluir mais entradas, ó. Não sou obrigado a ficar incluindo e já salvando automaticamente. Ficaria uma coisa muito chata. Imagina que eu tenho vários produtos para dar entrada e cada inclusão já ficar salvando. Eu vou salvar uma única vez. Enquanto tá aqui, tá temporariamente, isso que não está salvo. Então, tinha 18 mais 5 vai dar 23, beleza? Então, lembra disso, ó. Vou confirmar a entrada, vou clicar no sim, ele vai dar a entrada. Deu a entrada, deixa eu só clicar aqui no símbolo para ver que traz a minha mensagem aqui, ó. Gletson, entrada realizada com sucesso. Dei um OK. Se eu for lá na nossa aba pesquisa, vou colocar aqui para o número 2, ver se ele traz. Tá aqui ele, ó. E tá aqui ele, ó. Como eu havia dito, eu não tenho a imagem dentro da salva dentro da mesma pasta. Nesse momento vai estar esse errozinho aqui, ó. Se eu abrir aqui o meu formulário só para que você veja, ó. Tá aqui as 23, ou seja, somou 18 mais as 5 que eu acabei de entrada, tá aqui 23, ou seja, tá funcionando perfeitamente, beleza? Lembrando que só deu esse erro porque eu cliquei na minha linha do Listbox e quando eu clico ele puxa a imagem. Então, como eu tô sem imagem, tanto tô sem imagem 1, como eu estou sem, tanto como eu estou sem a imagem 1 na minha pasta, como eu não tenho nenhuma imagem do meu produto, vai dar esse erro, beleza? Então, para que isso não ocorra com você, lembrando, você tem que ter uma imagem lá padrão dentro da pasta que está salvo o arquivo. E observa que ele está puxando lá do disorkbook.pet. Não está puxando da minha subpasta que criamos há pouco tempo. Foi só para ilustrar daquela forma a você. Então deixa eu parar aqui. Parei o meu código. Clicar aqui no símbolo do Excel e vamos voltar para a nossa planilha para exemplificar. Bom, já vimos aqui como ele está funcionando a entrada e a fornecedor. Eu informo o nome dos meus fornecedores. Então, eu coloco aqui o nome do fornecedor, clico no salvar. Lembrando que esse código fornecedor. Eu deixei aparecendo aqui, mas ele pode ficar invisível, porque eu não vou informar o código fornecedor, eu só salvo o nome do fornecedor, beleza? Legal? Então, só recapitulando aqui, ó. Observe, ó, deixa eu só mostrar aqui a forma de pagamento em dinheiro. Se eu vim aqui informar, observe, quando eu coloco 1, ele sai do campo. Ah, beleza. Aqui ele está dando um erro ainda está dando um erro naquele evento clique do Listbox, perfeito? Então, deixa eu só clicar aqui no fim. Deixa eu vir aqui novamente, tentar aqui fazer de novo uma simulação. Deixa eu colocar o código produto. A aba clientes. Selecionar o cliente. Forma de pagamento em dinheiro. Vou informar aqui o número. Por exemplo, eu recebi do meu cliente 10. Sair do campo. E já formato com esse IRS. Beleza? Então vamos pegar essa mesma formatação e aplicar aqui, ó. Porque observe, ó. Eu venho aqui, coloco o código produto. Informo o número. E sai do campo, ele não faz isso para mim. Então como é que eu faço isso? Rapidamente, ó. Deixa eu só excluir isso aqui. Não vou confirmar essa venda, vou só excluir o produto, ó. Bom, deixa eu descarregar aqui o meu formulário. Desenvolvedor Visual Basic. Então, deixa eu fazer o seguinte, ó. Exibir meu Project Explorer. Duplo clique no meu FM principal. Então, se eu sei que tem um evento que já faz estar funcionando, o que que eu devo fazer? Só copiar ele e mudar o nome dos seus objetos, ó. Então, quando eu formo aqui o valor recebido, ó, duplo clique nele, ele tem uma conversão aqui, ó. Observe, ó. Aqui ele, ó. É isso aqui que está fazendo. O quê? Ele está formatando o próprio valor recebido como formato currency. Quando eu saio do evento, ó, quando eu saio do campo, ó, after update, beleza? Se eu vim aqui, deixa eu só dar uma olhadinha no evento changer, para ver se tem algum evento por trás dele. No evento changer, só tem aquela formatação básica. Ou seja, se for diferente de vazio, perdão, se for diferente de vazio, ele pinta o campo e faz novamente a formatação, beleza? Então, o que eu vou fazer aqui? Project Explorer, duplo clique no meu FM principal. Vou lá na nossa aba Entradas. Como é o nome desse objeto? Vejamos. É o meu TextEntValue. Observe, ó. TextEntValue. Então, o que eu vou fazer? Duplo clique nele. E dentro do evento Change, eu vou mudar do evento Change para o evento After Update. Eu não gosto de colocar no evento Change, porque se eu colocar, vamos ver só como é que vai funcionar. Se eu colocar diretamente no evento Change, vamos ver na prática como é que ele vai funcionar. Vou copiar o nome do evento, perdão, o nome do objeto e vou substituir sobre aquele que eu havia copiado. Ó. Observe. Ó. Bom, vou executar e vamos só fazer uma simulação rápida. Ó. Se eu vim aqui na nossa aba Entradas, vou colocar o código produto. Eu venho aqui no valor e vou digitar, por exemplo, que esse produto custou 1,50. Vou colocar 1. Observe que ele já acrescentou dois zeros e acrescentou o S. E aí, se eu precisar colocar o 50, ó. Observe. Ó. O que eu teria que fazer? Selecionar o 5, depois tem que selecionar o 0. Então isso aqui não é interessante. É mais interessante que eu coloco dentro do evento After Update. Ou seja, ele só vai formatar quando eu sair do campo. Então descarrego isso aqui. Desenvolvedor. Visual Basic. Então vou recortar isso aqui. Ctrl X.
e coloque no After Update, ó. E agora eu posso executar de novo, ó. Vamos fazer a mesma simulação. O meu produto é 1,50, então 1,50 sai do campo. E aí ele faz aquela formatação. Ah, se eu digitar letra, ele está aceitando. Então isso aqui não pode aceitar. Como é que eu inibo as letras? Bem simples. Também já ensinei aqui passo a passo, ó. Rapidamente, ó. Exibir meu Project Explorer. Duplo clique no meu Evernote principal. Então o que que eu vou fazer aqui, ó? Na nossa aba venda. Nesses objetos que eu estou colocando números, eu já programei para que ele não aceite letras. Isso aqui eu já ensinei gravado juntamente com você, beleza? Então eu venho aqui no valor recebido, ó. Duplo clique nele. Eu estou dentro do evento After Update, vou mudar para o evento KeyPress, ó. KeyPress. E dentro do evento KeyPress está aqui a nossa rotina, ó. KeyAssets, KeySelectCase, KeyAssets. O KeyAssets nada mais é do que aquela tabelinha que está na descrição desse vídeo. Tem a tabelinha de todas as teclas do seu teclado, quais são as suas representações. Só reforçando. Quando você pressiona a letra A, o seu sistema aí, o seu computador, ele não processa uma letra A, ele processa um número. E aí ele repassa ao sistema e ele coloca a letra A, beleza? Não é porque você pressiona a letra A que sai a letra A, que o computador vai entender que é a letra A, beleza? Resumindo. Então o que que eu quero, o que eu quero reforçar aqui, ó? Aqui eu tenho uma tabelinha, aqui eu tenho uma classificação. E o que que eu estou dizendo aqui para o meu comando, ó? Deixa eu só copiar o mesmo e aí eu vou lhe explicar, ó. Vou dar um Ctrl C, vim aqui no Exibir Project Explorer, duplo clique no meu FM principal, vou vir aqui na nossa aba Entradas e duplo clique aqui no meu valor. Eu vou sair do evento After Update e vou mudar para o evento KeyPress, ou seja, aquele evento que controla a tecla pressionada, beleza? Então vou colar aqui o comando, ó. Então aqui eu não preciso fazer adaptação nenhuma, basta eu colar. Ah, a única adaptação necessária que. Não, na realidade já está aqui ela, ó. A única ação necessária que eu iria fazer a mais seria liberar que você pudesse pressionar o vírgula. E o vírgula é representado pelo número 44, ó. Então, só recapitulando. Eu estou dentro do evento KeyPress, ou seja, o evento que controla a tecla pressionada, e observe que ele tem uma variável, ó, KeyAssets. Então, a gente tem uma tabela chamada KeyAssets. E na descrição desse vídeo tem um link aí de um site que eu peguei e disponibilizei para você. Para que você possa visitar o site, não lembro agora o nome do site, então ele disponibilizou lá em PDF. Então, na descrição desse vídeo tem um link. Então você clica e você vai poder baixar esse PDF. E aí o que acontece, ó? Nesse PDF tem o valor numérico para cada tecla do seu teclado. Ou seja, quando você pressiona o número zero do seu teclado, o seu computador ele não entende como zero. Na realidade, ele lê só 0 e 1, beleza? Só que aí o que ele entende? Para ele saber que você digitou zero, e ele repassa para o nosso computador, ele repassa como número 48. Ou seja, o zero na tabelinha significa um 48. É como se você tivesse pressionado 48, mas não é isso, beleza? Não sei se eu estou sendo claro. Quando você pressiona a letra, o número 1, o seu computador entende que você pressionou 49. Você digitou 49, que é o valor para o número 1. Ou seja, o 48 é a representação do número zero. O 49 é a representação do número 1. Perfeito? Então, de 0 a 9, vai do número 48 ao número 57. E aí, o que que eu fiz? Eu liberei a vírgula. A vírgula é representada pelo número 44 nessa tabela do QueyAssets. Perfeito? Qualquer outra coisa, ele é ignorado com QueyAssets me jogando para o 0. Ou seja, qualquer outra coisa que eu pressionei, além de 0 a 9 e a vírgula, é ignorado. Perfeito? Então, se eu vim agora de novo aqui, ó. Vim aqui de novo. Na nossa aba Entradas, vou informar aqui, ó. Vou vir aqui, vou informar, por exemplo, 1. Observe que ele não aceita mais letras, ó. Escute meu teclado, ó. Tô digitando e não tá saindo nada, ó. Agora, se eu vim aqui colocar uma vírgula, aceitou. Se eu colocar o número 5 e o 0, vai aceitar. Se eu sair do campo, já formato. Então, não aceita mais letras. Perfeito? Então, deixa eu descarregar aqui. Então era isso que eu tinha para passar para você na aula de hoje. Eu espero que você possa ter deixado aquele gostei para que eu entenda que você quer continuar desse projeto. O nosso canal Programador Excel VBA está aqui no ar no YouTube desde o dia 14 de maio de 2017. Estamos aí pouco mais do que 3 anos na plataforma. Temos aí pouco mais do que 3 anos e meio aqui na plataforma do YouTube, onde a gente tem postado conteúdos diariamente. Ou seja, todos os dias praticamente a gente tem colocado conteúdos novos para você que tem interesse em aprender Excel de forma gratuita.
E o nosso canal, o nosso foco é compartilhamento de conteúdo de forma gratuita. E para mantermos esse trabalho aqui no YouTube, eu conto muito com a sua inscrição. É a sua inscrição que mantém esse trabalho de forma gratuita aqui no YouTube. Então, se ainda não for inscrito, clica nesse botãozinho vermelho que vai estar aqui abaixo do nosso vídeo e se inscreva. Se já for inscrito, o meu muito obrigado. E que você possa se inscrever agora e se já for inscrito, que possa estar recomendando esse canal para aquelas pessoas que também têm interesse em aprender Excel de forma gratuita. Seja seu amigo, como seja outras pessoas. Recomendo o nosso canal através das plataformas do Facebook, Telegram, WhatsApp. Se você faz parte de alguma comunidade Excel, que você possa sugerir lá o nosso canal. Ó, tem um canal lá no YouTube, Programador Excel VBA, que ensina Excel de forma gratuita. Corre lá e assiste os conteúdos que são tops. Então, qualquer comentário como esse, você está me ajudando a fazer esse canal a crescer, fazer com que a gente possa fazer investimentos no canal. O que é que vai mudar o nosso canal chegar a 20 mil inscritos ou não? A partir dos 20 mil inscritos, a gente vai fazer mudanças no canal para melhor. A gente vai trazer conteúdos com mais qualidade. Então, a gente precisa chegar a esse número de inscritos, 20 mil inscritos. Então, se você tem aí algum amigo que mexe com o Excel e ainda não é inscrito, convida ele para se inscrever no nosso canal. E se você já, se todos os seus amigos já são inscritos no nosso canal, você compartilha esse vídeo nos grupos para que outras pessoas que você nem conhece possam chegar ao nosso canal também. Então nos ajuda aí, de alguma forma, você pode estar nos ajudando. O que mantém esse trabalho de forma gratuita é a sua inscrição. Então muito obrigado a você que já é inscrito em nosso canal. Você ainda não é inscrito no canal Programador Excel VBA? Tá esperando o quê? Clica nesse botãozinho vermelho e se inscreva agora e aprenda Excel de forma gratuita. Aprenda a ser produtivo com o canal Programador Excel VBA. Vídeos novos todos os dias. Até o nosso próximo vídeo.